E aí, galera, voltamos aqui com mais efeitos especiais no OpenTunes. Cada vez mais interessante, cada vez mais controle, cada vez mais poder nas suas mãos para criar aquela bela paisagem com aves voando e se batendo e debatendo em várias dimensões. E o que a gente precisa para isso agora? Ver os parâmetros de ambiente, environment. Para quem não lembra, a gente adiciona a janela schematic. A minha eu grudei aqui em cima, ela vai vir assim, você só puxa aqui. Muito útil para quem tem um monitor só, ou para quem está gravando tutorial. No caso, eu me encaixo nos dois. Geralmente, quando você abre a primeira vez, ela abre em stage schematic, a menos que você já esteja seguindo os tutoriais de antes, ela já está abrindo em FX para você. E o que a gente vai ver aqui agora? A gente vai ver, como eu disse antes, os ambientes. Eu selecionei as partículas do tipo Fireworks, né, com o botão direito aqui, adicionar, Render, Particles, Fireworks. Vamos ver o que elas fazem. A gente já viu na última videoaula, mas vamos ver de novo para quem chegou de paraquedas e só quer aprender Environment. Essas são nossas partículas. Tá lento assim porque eu estou usando desde da última aula 6 FPS para a gente visualizar melhor com menos frames para a renderização não ser tão demorada. Eu adicionei aqui outra imagem para controle, esse cinza aqui. Ela é cinza e em volta não é branco, em volta é transparente. E o nosso FX está aqui, em cima dele. Porque, como eu disse no Buff Parameters, em Buff Parameters você tem que estar com as partículas nascendo em cima da imagem de controle. No caso do Environment não é necessário isso, mas é muito indicado. Eu vou voltar aqui para minha visualização de efeito especial e vou conectar minha imagem de controle na minha X-Sheet para a gente conseguir visualizar ela enquanto renderiza. Vamos lá, Environment. Environment, como eu disse no final do último vídeo, quem quiser assistir, o link está aí. Como eu disse no final do primeiro vídeo, o environment é o ambiente em que essas partículas vão estar inseridas. Elas vão reagir a certos parâmetros, e esses parâmetros vêm do environment. Primeiro de tudo, a gente tem a gravidade e o gravity angle, e a imagem de controle para a gravidade. No caso, nossa gravidade está setada para 10. Quando não tem nenhum ângulo, ela é vertical, totalmente verticalizada, apontando para baixo, como na vida real. A gente pode aumentar, por exemplo, para 25, e vamos visualizar que nossas partículas caem muito mais rápido agora. Não é à toa, a aceleração da gravidade está sendo inserida nelas de uma forma mais brusca. Ao invés de acelerar a 10 milímetros por segundo, se eu não me engano, dentro desse contexto, desse programa. Agora elas vão acelerar 25 milímetros por segundo, o que é muito mais rápido, mais 2,5 vezes mais rápido. Como aqui a gente tem poucas coisas, eu vou lá dar logo o que significam cada controle. Primeiro vamos ver aqui o ângulo. Você está para 35 graus, esse ângulo vacilão, e vamos ver o que vai acontecer. A gente tem uma curvatura para a esquerda. Isso significa que quando você aumenta o ângulo da gravidade, ela aumenta de forma contra o relógio, na favor do relógio, clockwise. Vamos aumentar mais aqui. Vai ficar mais doido ainda. 70 graus. 70 graus, nossa gravidade está nessa direção aqui. Podemos visualizar nossas partículas sendo desviadas para lá. E claro, esses parâmetros todos podem ser animados para gerar situações incríveis ou grotescas, como preferir. E como a nossa imagem de controle vai influenciar? De novo, ela é dada por brilho. E quando eu digo brilho, eu quero dizer transparência nesse programa. Quanto mais transparente a área, menos influência vai ter. Quanto mais opaca a área, mais influência vai ter. Nossa gravidade está em 10, eu vou setar ela para 25, para a gente ter como visualizar isso muito bem.
E eu vou diminuir o número de partículas. Ah, já está diminuído. Ótimo. Vamos lá. Ela está no slot 2. Slot 2. Deixa eu ver se está conectado mesmo. Conectado, conectado. Vamos lá. Muitas vezes. Por que eu estou verificando se está conectado de novo? Porque muitas vezes eu perdi minha cabeça aqui porque não estava conectado e eu achava que não estava funcionando, que era algum tipo de bug. Então verifica aí se não estiver funcionando, se está tudo conectado certinho e se você tem áreas transparentes na sua imagem para servirem de áreas negativas e áreas menos transparentes para servirem de áreas positivas. Vamos lá, renderizando. Nossa gravidade puxando bem forte para baixo enquanto está em cima da área de controle e o que está fora da área de controle totalmente fora da influência da gravidade. Ela só acelera e vai embora, como as leis da física mandam. Um objeto em movimento permanecerá em movimento até que alguma força incida sobre ele. Vamos voltar aqui para zero. Vamos para o próximo parâmetro, fricção. Fricção, se você já fez aula de física e lembra de alguma coisa, ela vai ser o nível de rugosidade do meio, talvez. Vai ser o atrito do meio. A fricção vai ser o atrito, isso. Nas aulas de física a gente trata isso como atrito. E isso é uma constante no mundo físico. E aqui a gente pode alterar essa constante, tal qual a gravidade. Sem fricção. Agora eu vou aumentar a fricção a um nível absurdo para a gente visualizar bem. Com 40 de fricção. As coisas quase não saem do lugar, porque você tem uma força desgastando a velocidade desse objeto. É como se você tentasse passar a sua mão em uma superfície lisa e com 40 de fricção, com 40 de atrito, você tentando passar a mão numa lixa e fazer ela andar. E como a nossa imagem de controle vai funcionar aqui? Do mesmo jeito que na gravidade. Onde está transparente vai ser negativo, não vai funcionar a fricção. E quanto menos transparente, mais a fricção vai atuar. Vou botar aqui 25. Vamos visualizar. Olha, a nossa fricção mantendo tudo juntinho, enquanto que a do outro ela deixa desmontar um pouco mais. Vou aumentar aqui nossa fricção para 40, para vocês visualizarem melhor ainda. Essa diferença, tudo juntinho e o outro com uma influência zero de fricção, de atrito. Vou voltar para zero atrito, control image zero, e vamos agora para velocidade do vento. Sim, amigos, a gente pode botar vento no nosso, nos nossos parâmetros. Isso pode ser interessante, por exemplo, se você vai fazer uma revoada de pássaros. Se você não sabe como fazer uma revoada de pássaros até agora, eu vou linkar também aí o primeiro vídeo, onde a gente aprende a mexer no source, o segundo para o Buff Parameters, e com esse terceiro você consegue fazer uma revoada de pássaros bem realista contra o vento. Vou aumentar nosso vento aqui para 15. E vou botar nosso ângulo diferente do ângulo da gravidade, claro. 45, por exemplo. E vamos ver aqui. Nossa gravidade está para baixo e nosso vento está para a direita. Interessante notar que, diferente da gravidade, o vento aumenta o ângulo no sentido contrário do relógio, counterclockwise. Olha só como diferencia. E podemos até botar em 90 graus o túnel de vento vindo de cima, por exemplo. Podemos aumentar essa potência desse vento para 80 e deixar em 35 graus aqui. Por que não? Tá zero de novo. Não é counterclockwise. Ela funciona em clockwise, no sentido do relógio. Entretanto, a velocidade do vento é para cima. Voltamos à nossa estaca zero e vamos agora para scattering.
Scattering é um dos mais interessantes que eu vi aqui. Vai dar para fazer diversos efeitos, inclusive efeitos de iluminação, para depois inserir uma composição de uma forma bem interessante. O que é nosso scattering? Nosso scattering é uma parcela de distâncias randômicas, podemos dizer assim. É isso mesmo. Distâncias randômicas para cada partícula. Eu vou aumentar o scattering horizontal para um lado e vou dar play. Nossas partículas elas começam a se aparecer randomicamente em locais com uma variação de 43 até 0 milímetros do ponto inicial delas, do ponto original. A gente pode aumentar também o vertical e ter um efeito cada vez mais louco. Como eu disse, se a gente aumentar bastante, a gente consegue aqueles efeitos de iluminação, como o de bolinhas brilhantes na tela. Como se fossem luzes aparecendo rapidamente, ou vagalumes apagando e chegando. E a gente pode modificar também isso através dos nossos parâmetros da nossa imagem de controle, o que é bem interessante para gerar comportamentos mais naturais. H é o horizontal, V é o vertical. Eu vou botar minha imagem de controle na da horizontal para vocês verem o que vai acontecer. Ela vai tender. Não está acontecendo o que tinha acontecido da última vez. Nossa imagem de controle está ali, a 2. Eu botei a 2. O G100. Muito bem, deixa eu dar pause nisso. Vou voltar para o zero. Zero, zero, zero. Zero, dois. Zero, dois. A gente tem que ter um número qualquer para que nossa imagem seja influenciadora. Vou diminuir a gravidade. Nossa gravidade estava altíssima. Ah, agora sim. O que está acontecendo aqui? Não, agora sim não. Voltei aqui. Tá, eu tava louco porque o meu teste anterior tinha dado um resultado diferente, o que é esquisito. Talvez porque eu tenha ativado uma imagem de controle diferente. Mas o que acontece com a nossa imagem de controle é o que acontece de sempre. O nosso valor de scattering vai ser maior conforme o brilho da imagem. A gente pode ver que o amarelo varia muito mais quando nasce do que o azulzinho que fica vermelho. A variação é bem maior. Isso na horizontal, na vertical, quase não, a variação é muito semelhante. Mas aí é só a gente mudar também e verificar a vertical agora deles. A horizontal é sem imagem de controle, então está livre. A vertical é alterada de acordo com a imagem de controle. A gente pode ver que o amarelo, novamente,
divertido e feliz varia bastante, enquanto que o azul triste e solitário não varia tanto. E a gente tem outro valor aqui interessante para notar. Vou desativar minhas imagens de controle. O swing mode, que tem random e smooth. O random é do jeito que está. O smooth, vamos verificar o que acontece. Aparentemente nada. Nada acontece com o nosso valor em smooth. Vamos mandar random mesmo. Random altera tudo. Mas por que que o smooth não está alterando? Porque o nosso valor de smooth está zero. O valor de smooth é o swing. Uou, quase uma dança. Nesse swing, a gente define o quanto de smooth vai ter nesse posicionamento das partículas. Mais ou menos 2,448114. E o que é esse swing? Misturando o scattering horizontal e vertical com um swing mode smooth, significa que, ao invés das partículas aparecerem direto de um ponto ao outro, elas vão fazer uma interpolação de movimento do ponto original delas até o ponto aleatório que foi definido logo após. Olha só, elas andam. E se você movimentar esse valor, por exemplo, para 1, deixa eu dar uma pausa, vai ficar mais suave ainda. Tão suave que quase não dá para perceber a nossa movimentação. Se a gente subir para 2, a gente já percebe a nossa movimentação aleatória. Vamos passar devagarinho para vocês verem. Vamos achar uma partícula para acompanhar. Tá difícil aqui, ó. Essa daqui. Ela passa para cá, vem para cá. Passa para cá, vem para cá, passa para cá, vem para cá. Ela tem níveis de movimentação de um ponto ao outro. Enquanto que se isso tiver zero, o movimento é completamente aleatório. Vamos verificar de novo. Vamos tentar acompanhar alguma partícula. Olha essa partícula. É, que está smooth. Handle. Tentaremos acompanhar essa. Ela apareceu em algum lugar. Ela apareceu aqui, apareceu aqui, já apareceu aqui. Então ela vai desaparecendo e aparecendo em outro lugar sem fazer nenhum tipo de interpolação. Interpolação é um movimento calculado pelo computador de um ponto ao outro. E claro que o swing, o scattering, o vento, a fricção, que é a nossa. Ah, esqueci o nome em português de novo. E a nossa gravidade, a gravity angle, todos esses que têm chavinhas dá pra gente animar e tornar nossas partículas cada vez mais interessantes e mais customizáveis. Muito obrigado por assistirem de novo mais um tutorial. Estamos chegando perto do fim. Não, estamos na metade. Na metade da visualização de efeitos especiais das partículas. O nosso próximo vão ser as animações, que vão dar mais vida ainda ao nosso às nossas partículas, animações de rotação, de opacidade e de diferença de tamanhos. Valeu aí, galera. Não esqueça de compartilhar, de dar joinha, de me seguir no Twitter, @JeffersonSN, JSIN maiúsculo. Eu vou deixar todos os links aí para vocês.